Olha aí, fiel torcedor do Corinthians, o Coringão conseguiu vencer o Remo nos pênaltis com o gol do Roger Guedes aos 48 minutos, levando para as penalidades. Cássio defendeu e dá uma olhadinha no que falou o Roger Guedes ao final do jogo, depois da classificação do Corinthians. Antes disso, fiel torcedor, deixa o seu like aqui embaixo no vídeo e se inscreva no canal para dar essa moral aqui para a gente. E vamos ouvir o que o calvo da fiel que salvou o Corinthians falou pra fiel torcida. Ele desabafou. Olha aí, fiel. Não vai carregar, não. Roger, posso te perguntar de tática, de insistência, mas deixa eu te perguntar primeiro de sentimento. Gol aos 48, de quem acreditou, você tava sentindo, pedindo bola na área. Foi um jogo também, uma classificação de quem acreditou muito, mano? Cara, acho que um minuto antes eu fico... A maioria do jogo, se a câmera pegar, às vezes eu tô meio que me abaixando, orando no meio do jogo. O Fábio meio que me zoa, né, de superstição. Acho que um minuto antes de eu fazer o gol, eu tava pedindo pra Deus me abençoar que essa luta não ia valer de nada, né, se a gente não conseguisse a classificação. A gente queria trazer o torcedor novamente junto com a gente. Quando a gente ganha, não tem ninguém aqui de palhaçada ou não querendo trabalhar, pelo contrário. A gente trabalha muito pra dar alegria pra eles, pros nossos familiares. Pra gente ter paz também, que é muito bom, né? Poder sair de casa também. E é o que a gente queria, a gente sabe que é importante pro clube também. E tô muito feliz mais uma vez de poder ajudar a equipe com o gol. Deus tá me abençoando, me honrando, coroando muito com os gols. Obrigado. Ser corintiano é bom, Betão? Demais.